Oi, gente, nossa, fiquei me enrolando para fazer esse vídeo e eu já tô viajando, já mostro lá. E eu já viajei, já pegamos a estrada, já estamos no hotel. E eu fiz um vídeo para vocês mostrando a mochila que eu fiz. Eu já vou só um minuto, Alice. Mostrando a mochila. Nossa, olha a minha olheira. Mostrando a mochila que eu fiz para as meninas, que eu preparei para viagem. E então tem bastante coisinha legal. Algumas fotos eu tirei também, tirei algumas fotinhas da viagem mostrando elas pintando. E vou colocar no final desse vídeo. Eu tinha feito vídeo ontem à noite. Eu tinha feito vídeo ontem à noite. Porque era de noite, eu não queria que as meninas vissem as coisas antes da viagem, né? E elas estavam dormindo. Então eu aproveitei para fazer o vídeo para vocês. Eu vou deixar então agora. Espero que vocês gostem, tá? E no final do vídeo eu deixo daí algumas fotinhos da viagem para elas, com elas. E é isso. A viagem é super curta. É um dia só, um fim de semana, chegar sábado e voltamos no domingo. É basiquinho. Mas é isso. Espero que gostem. Beijo. Até o próximo vídeo. Bem, gente, então. Ai, eu não canso de mostrar as minhas flores maravilhosas que eu ganhei do meu marido. Bem, vamos lá. Eu comprei esses. Ele plástico, é um plástico duro. Ele é pra fazer tipo uma mesinha no colo delas. Na viagem, para elas conseguirem pintar ou botar algum brinquedinho aqui para conseguir brincar, sabe? Então é tipo uma mesinha de colo, tá? Por isso que eu comprei. São dois, tipo bandejinha, ó, que deve fazer de mesinha, tá? Como eu tinha dito, essa eu só vou usar uma mala, né? E eu coloquei tudo que elas vão precisar nessa mala. Eu vou tirando, então eu vou explicando. Eu já falei para vocês que eu reutilizo muito potes, né, e plásticos e tudo. Isso aqui é de chips. E aqui tem, deixa eu mostrar para vocês. Aqui tem dois massinhos. Cada uma vai usar um massinho. Quer ver? Ó, eu separei direitinho. Eu fiz. Ai, é difícil só de uma mão, ó. Mas tem dois massinhos, tá vendo? Ó, e tem exatamente as cores: é dois massinhos. Um massinho pra Elisa, outro massinho pra Alice. Depois eu vou ajeitar direitinho pra elas usarem, tá? Então, esse aqui é lápis de cor, tá? E desses dois massinhos eu botei aqui pra levar. Lembrando que eu não vou entregar isso aqui na mão delas, tudo, sabe? Eu vou entregando aos poucos para elas não usarem tudo ao mesmo tempo. Isso aqui é um potinho com coisinha de massinha. Aqui dentro tem um negocinho desse aqui, ó. Isso aqui vem uma massinha dentro. E vem uns, é o Lost Kitties. Eles vêm tipo uns bichinhos pequenininhos assim, de gatinho, sabe? Se não me engano, vem dois ou três em cada potinho desse. E daí o restante é tudo massinha. É um potinho cheio de massinha e com três gatinhos escondidos dentro da massinha. Tá, então elas vão brincar com o gatinho e com a massinha ela vai brincar com essas coisinhas aqui, tá? Então eu botei aqui, deixa eu fechar. Esse tem dois, né? Um pra Elisa e o outro pra Alice, que tá lá na frente. Eu já vou tirando. Isso aqui é uma lupa. Aí a Alice tava me pedindo lupa. Aí eu comprei uma lupa que acende, ó, pra ver bichinho. A Alice adora inseto, formiga. E ela com essa lupa vai ficar olhando tudo. Aí eu comprei uma pra Elisa também. Isso aqui é Lego, é tipo Lego, né? Não é Lego.
Mas são umas pecinhas, ó. E eu comprei dois, né? Um pra cada uma. E dois desse aqui, ó. Tá? Então elas vão tirar um pra cada um desse, vai pôr nesse trade, né? Nessa bandeja. E daí vai abrir e vai, com essas pecinhas, vai montando as coisinhas aqui. Essa é outra atividade. Cada uma atividade diferente. Aí tem isso aqui que eu comprei. Vou ver, é a primeira vez que eu tô usando isso aqui. Vou ver se dá certo, né? Aí até vou deixar separado, porque eu tenho que lembrar de pegar a pilha. Senão não adianta. Ó, o outro tá aqui. Vou deixar separado. Aqui é os óculos delas de sol. Ó, esse é o óculos da Elisa e esse é da Alice. Vamos lá. Aqui é o outro potinho de massinha, né? Igual esse aqui. Mesma quantidade de brinquedinho. Esse aqui é tipo uma surpresa, não sei, é a primeira vez que eu comprei isso aqui. Ó, vem três surpresas. Uns brinquedinhos. Aqui, ó. Dois, tá? Aí tem uma princesinha, essa aqui, se não me engano, é da Alice, é a Rapunzel, e a outra eu acho que é a Bela, que tá rosa, é, esse é da Elisa, ou o contrário, agora eu não sei. Essa é a Bela, e essa é a Rapunzel. Ah, tem mais desses gatinhos, ó. Esse daqui vem em caixa. É o mesmo esquema daqueles gatinhos ali. Também é uma massinha, um potinho cheio de massinha. Ó, é da mesma marca, tá vendo? Lost Kitties. É um potinho cheio de massinha com uns três gatinhos escondidos na massinha. É bem bacana. Aqui tá $1. Na Dollar Tree você compra. $1 cada um. E vem muita massinha, gente. É muito bom. Tá, agora eu vou mostrar pra vocês as coisas de pintar, essas coisas assim, tá? Então eu peguei umas folhas brancas pra elas desenharem. Esse aqui é o bingo da estrada, gente, vem dois. E esse papel, ele é, vem essa canetinha que você, por exemplo, vocês entendem como é que seria, né? Cada placa que vê, você vai, e o primeiro que fizer assim ou assim ganha. E essa canetinha você pinta, você risca, e é com isso aqui você apaga. Com isso aqui você consegue apagar e fazer de novo. Então é bem legal, vem dois. Não sei se as meninas vão conseguir brincar. Eu comprei um até para os meninos também brincar. Não sei se elas vão conseguir, porque a Alice é muito pequenininha. Não sei se ela vai entender, mas enfim. Aí eu comprei dois desse aqui também. Cadê o outro? Tá embaixo. Ó, esse aqui vem uns adesivos. Deve ver uns negócios para pintar. Ó, bem bonitinho. Esse, daí o outro tá aqui embaixo. Ó, é a mesma coisa pra não ter confusão. E eu comprei esse aqui também, eu achei tão lindo esse. É um livro, Once Upon a Fairy Tale. E é muito fofo, porque olha só que legal. Ó, ele vem com uma parte pintada pra criança terminar de pintar. E olha que lindo que é. Eu achei muito lindo esse livro. Ó, queria até comprar um pra mim. Olha que lindo. Enfim, comprei dois. Um pra Elisa e outro pra Alice. Tá, então é isso que elas vão levar de atividades. Eu vou mostrar pra vocês, gente, porque eu tô fazendo a minha máquina. Eu tô pondo a minha máquina de lavar louça aqui. Mas eu quero mostrar só isso aqui pra vocês que eu tô pondo. Eu acabei de comprar, eu tô pondo pra lavar antes de usar. Esse aqui também é um potinho que eu vou montar pra elas amanhã quando eu fizer. Eu vou tirar foto e pôr no final do vídeo pra vocês, tá? Eu vou colocar aqui snacks pra elas, sabe? Então, tiver um certo aqui, ó, eu vou botar um snack diferente do outro. Tipo, aqui provavelmente eu vou pôr, sei lá, uva, blueberry, talvez uns M&M
E talvez uns caju, essas coisas, amendoim, sabe? Então eu vou tentar completar aqui. E daí amanhã eu tiro uma foto e mostro pra vocês. É snacks. Tipo assim, a gente vai parar. A viagem tem 6 horas, né? A gente vai parar pra comer lanche. Mas tem horas que a gente não vai parar. Então eu vou entregar no dentro do carro pra elas esse aqui. E delas vão comendo, sabe? Vão beliscando até a próxima parada. E é isso, gente. Amanhã, agora tá de noite, eu tô de pijama, por isso que eu vou fazer a abertura amanhã, daí eu vou juntar, vou editar, enfim. Então vocês vão ver, eu vou tirar umas fotos de tudo e vou postar no final do vídeo, tá, gente? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu não ia voltar aqui pra falar, eu já ia ter fechado o vídeo, mas vocês vão me voltar. E espero que vocês tenham gostado das coisinhas. E eu vou deixar as fotinhas então logo depois desse meu comentário. Aqui é o hotel. Vou mostrar um pouquinho, é super grande. E a gente já tá. Eu já tô com a roupa de piscina deles ali, que eles foram pra piscina e tudo. Ali secando. É bem bacaninha, tem uma mini. Como chama? Cozinha. Eu gosto de hotel que tem assim, cozinha, sabe? As meninas estão dormindo ali na sala, que é um sofazinho cama. E daí tem duas camas grandes, enormes. Essa vista também é maravilhosa. É uma vista assim, dá pra você ver o céu assim, o pôr do sol, é muito bom. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo, tchau. Thank you.